pessoal, vamos ver. Vamos fazer aqui agora um frango com batatas, tá? Eu já fritei o frango, ok? Agora eu vou colocar azeite aqui na panela. Azeite de oliva extra virgem. Pode refogar, tá, gente? O azeite você não pode fazer fritura com ele, que tem um azeite próprio para fazer frituras, tá? Esse eu coloco assim, ó. Coloco nessa vasilha aqui. Mostrar pra vocês, tá vendo? Coloco aqui que fica mais fácil. Ok. Panela um pouco grande, assim, ela é mais funda, então vai dar pra ver muita coisa. Agora eu vou colocar aqui cebola e alho poró. Uma douradinha. Gente, eu gosto sempre de usar o óleo poró, colher de pau, tá? Que é bom pra mim, para não estragar a panela, né? Que essa panela é enche aderente. Vou colocar uma colher bem generosa de alho. Vou colocar alho de molho para descascar. Vou deixar uns pedaços que eu vou colocar na marmita do Jorge. Deixa eu comer. Então ele foi deitar. Espero que não esteja dourando, né? Sem queimar o alho na cebola, tá? Uma muito dourada mesmo. E agora eu vou colocar aqui também salsão, né? Vou ter salsão. Eu vou agora entrar assim pra dar fora, com a galinha fora, né? Eu não tenho que chegar, olha, assim, salsão, tá? Vou colocar aqui também, olha, um cubo de caldo de tomate, sabor frango, da Quimó. Dar uma corridinha e vou colocar um molho de tomate. Vamos fazer um pouquinho de tempero para ter colocado já o tempero aqui, já. Se você já se abandonar, só sentir o cheirinho, né? O cheirinho, né? O verizinho. Um vídeo que me erra, né? Batata com vagem, se fala da vagem. Se for vagem magra, não inventei assim, gente, colocar só vagem. Tudo assim de dar o toque do chefe, inventar alguma coisinha.
agora os temperos. Dissolver o caldo. Vou saudade do meu irmão. Fez 5 anos que ele faleceu, de 1 de fevereiro. Ele gostava muito de fazer um frango com batatas. Coloquei meia cebola roxa. Vou botar nada que eu quero mais. Cebolinha, alho poró, alho comum, né? Pimentão, salsão. Vou dar todo aquele sabor, né? Uma água aqui contaminada, não adianta usar filtro, entendeu? Então a gente tira isso aqui, ó. Água de garrafa. Vou usar água purificada, tá? Pra cozinhar. E água de bebê, água mineral mesmo, a gente tira isso aqui, não colocar na máquina de jeito, senão estragou, vai ter que comprar outra. E comprou. Quando comprar outra, e você coloca na caixa pra mandar pro Brasil essa máquina. Aí eu não me escutou, se acontece, deixa a boca. Eu vou jogar isso pegando gostinho. Ele come, tá? Vou aproveitar de estresse. Vou fazer um pouco aí. Aqui no meu sabor, só que tem que ficar um pouco saudável. Muito interessante. Como eu tô sem o sachê de caldo de galinha, tô usando um potinho. Assim tudo com a caixão também. Só pra dar um saborzinho. Se você quiser fazer, cozinhar a batata primeiro com a vagem, depois você coloca o frango no final, você que sabe. Seu critério, tá? Eu gosto de fritar o frango, gente, bastante óleo, depois eu coloco ele numa vasilha. Depois eu fiz um feijãozinho aqui. Dica, experimente o caldo com o frango fervendo, pra você não errar no sal, tá? Eu não gosto de usar sal puro, não. Vou usar caldo quinoa, sazon. Coloquei um caldo quinoa, tomate, sabor galinha. Vou mostrar pra vocês aqui. Só pra não ficar aquela comida branca, né? Acho que vai ficar bem gostoso com essa vagem. Corzinho de nada, no caso ele também não come, né? Eu tenho um colorau, eu gosto muito de colorau, não gosto muito de usar páprica, não. Tá bonito. Caldo de tomate com sabor de pollo. Ok? Me fala se tem aí na sua região. Esse espinhol aqui de Portugal.
Não é do México. Do México aqui é 1800, né? Acho que toda a América do Norte usa esse prefixo 1800 para ligar grátis. Então, telefone não, não me leva. Que nó. Vê se tem. É, me fala, comenta aí embaixo, gente. Se vocês não estão comentando. Se. É, na sua região tem esse caldo de tomate com sabor de frango, tá? Esse é do México, você escreve poio, que o poio é em espanhol, é frango. Então tem muita coisa do México, Canadá, de vários países que produz. Nós temos muitos produtos aqui que são importados dos países. Banana frita também. No final, depois eu vou mostrar tudo que eu fiz de comida, tá? Muito bom, bom. Esse molho de tomate que eu coloquei. Vou mostrar pra vocês qual que é o molho. 4 queijos. Pasta sals. Tá vendo? Ele é um molho com 4 queijos. No supermercado Lidl. Exclusivo lá, tá? Só pinta lá desse. Comenta que eu sei que tem pessoas de outras regiões aí, tem gente que mora nos países também, como eu. Aqui na sua região tem o supermercado Lidl. Se tiver, você pode usar esse molho aqui, 4 queijos, que é excelente, ó. Fort cheese com a salsa. É da Alemanha. Tem cebolinha com Lidl. Enfim, como fala? Tá pronto. É da Bolívia daqui. Fabricado aqui, parece. Em Darlington, na cidade de Arlington. Olha só. Que delícia, delícia, deliciosa. Eu acho que essa vagem com batata, esse frango aqui tá muito maravilhosa. Muito mesmo. E com esse caldo de galinha. Com tomate. Vai ficar um sabor, gente, que vocês não imaginam. Vou colocar um pouco aqui também de folha de louro. Mais um pouquinho de caldo. E depois desse caldo eu posso fazer o quê? Macarrãozinho mesmo. Nossa, batata. A batata precisa de muito caldo para cozinhar, né? A vagem também. Não tanto que essa vagem magrinha. Até o nome, né? Essa vagem espaguete, sei lá. Ela é uma vagem que misturar aqui. Aqui mais água. Essa vagem ela cozinha rápido. Pode até refogar. Tá, pessoal, e procure visitar os canais aí, tá? Que fazem comentários. Tem muitos inscritos aqui do canal, que tem canal também. No YouTube. Eu coloquei aqui pra dar um saborzinho, porque eu amo isso aqui, ó. O louro daqui, gente, em pó não é igual do Brasil. Aí, é difícil, às vezes, quando eu encontro algum supermercado brasileiro ou português, o louro que vem do Brasil, o louro em pó do Brasil, eu prefiro. E tem até um pezinho de louro ali natural. Esse louro que o Jorge comprou um tantão de louro, aí eu fico usando aquele ali mesmo. Eu gosto de colocar em feijão ensopado. Comenta aí também se vocês gostam. Tá faltando, sabe o que aqui? Azeitonas. Depois não comprei azeitona, pegou o negócio, sabe? Fiz muitos contatos. Por que não dá pra não correr, entendeu? Só de
roupa. E aí, vai comprar a máquina de gelo? Não, tá fazendo hora. Deixa eu já lá pra não se deixar. Agora eu vou tampar aqui. Pra esquenta. Se não subir o caldo, eu pego e deixo semi-tampada, tá? Vamos ver. Essa panela é muito bonita e custou um preço bem bom. Bloqueio, olha. Que feio que está. Então é isso, a gente ficamos por aqui. Depois que a gente vier com a janta prontinha, com tudo pronto, vou fazer o feijão também. Olha o feijão lá no fundo, lá no potinho. Aí eu volto com a janta pronta, com tudo pronto. O arroz já está pronto. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Arroz prontinho. Já fui pegar a banana também. E é isso, pessoal. Ficamos por aqui. Se você gostou desse vídeo, curte e compartilha com seus amigos. Se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal. Tô fazendo esse vídeo a pedido de um dos inscritos. Eu esqueci o nome dele, me desculpe, tá? Que pediu, ele ou ela, sei lá, não lembro. Que pediu pra fazer, voltar a fazer vídeo de receitinha. Porque gosta de pegar as ideias. Eu falo, fico fazendo sempre, porque geralmente eu faço comida simples, não faço coisas assim, não. Entendeu? De outro mundo. Aí resolvi gravar aqui esse vídeo. Que eu falei assim, um frango com batatas e vagem não é uma coisa muito comum, né? Eu gosto de trazer coisas diferentes pra vocês. Então é isso, gente. Ficamos por aqui. Beijo, tchau, tchau.